Eita! Boa! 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 A gente se acostumou a passar. Boa! Aí saiu lá na casa do Goma. Porra, eu tava 5 meses já aí. Tava correndo direto. Tava já mais. Porra, todo choque. Gostei demais. Eu de novo parado. Eu não passei dando pico maluco. Boa! Cada um tem. Eu não tenho essa coisa. Boa! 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 Oh!
Oh! Thank you.
Oh! Uau! Não pode na chuva. Oh! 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 Thank you.
Eu acho que a gente tá bom.
pesada vai ter que ir pra escola. Mas eu sou um cara bom, cara. Eu levo pra lanchar, pra ficar não, mano, porque eu gosto de programa assim, pô. Eu gosto de programa assim, tipo assim, eu pego aí, pô. Boa! Eu acho que eu vou lá e tá bom aí. Já acabou, viado. Eu sei que hora, eu sei que hora. A porra de celular atualizou e não funcionou, não. Não, mano, eu tô mais caralhado. Eu tô dois pais.
Seu pai bota a camisa toda amassada. Ô! Tá. Acabou! Tá aí, cara!